Boa tarde, pessoal, tudo bem? Hoje estarei demonstrando a todos como apagar todas as pastas vazias presentes em seu HD, ou qualquer outro local desejável. Primeiramente, copie o link do aplicativo que está na descrição. Clique em baixar. Logo após, clique em baixar grátis. E execute a instalação. Ao final, deixe marcado a opção para abrir o aplicativo. Clique aqui e escolha o local que deseja fazer o escaneamento. Clique na lupa. Aguarde o programa fazer a varredura. Ao final, poderá definir quais não quer a exclusão, como pode ver no seu canto direito. E clique em Delete. Aguarde o programa carregar. E pronto, você eliminou todas as suas pastas vazias deste disco. Muito fácil, né? Esta dica vem do site TecTudo. Agora reflita um pouco com a frase do dia. O meu muito obrigado pelo seu joinha e até a próxima.